Meninas e meninos, tudo bom? Bom, gente, hoje eu vou fazer um vídeo que é como fazer slime, ou melhor, como eu faço meu slime. Bom, se vocês querem assistir esse vídeo, é só vir comigo, não esquece de dar aquele seu like, se inscrever no canal caso não seja inscrito. E agora, vamos para o vídeo. Gente, eu voltei, não sei se a filmagem tá meio boa, tá? Porque eu tenho que comprar um tripé ainda, tudo mais. Calma aí. Pronto. Bom, eu tenho uma sacola de 1 kg da marca Acrylex. Então eu vou colocar ela no pote aqui. Calma aí. Não quero muito grande, tá? Tá bom. Bom. Meu Deus, calma aí. Gente, eu vou limpar aqui, desculpem pelo barulho das motos, tá? Agora eu vou colocar a cola de glitter, tá? Caraca! Botei muito. Creme. Coloca creme, tá, gente? Agora eu vou pegar a água, calma aí. Bom, gente, eu vou colocar pouca água. Colocar nada, né? Coloquei demais, mas tudo bem. Agora eu vou colocar a tinta vermelha pra ficar meio rosa. Calma aí. Gente, eu coloquei um pingo de azul. Agora eu vou mexer. Vai ser um pouco ruim, né, pra mim. Até porque eu tô gravando isso sozinho. Então, gente, eu vou mexer aqui e já venho pra com vocês. Gente, mexi e ficou muito lindo. Ficou um azul, um roxo bem escuro. Agora eu vou mostrar pra vocês qual é meu ativador. Bom, eu não uso água borricada, nem bicarbonato de soja. Porque, gente, sempre quando eu vou fazer e depois ficar ruim, então meu ativador é tênis peta, mas é de vocês. Agora o que eu vou fazer? Eu vou abrir aqui ele e vou jogar aos poucos, porque às vezes a slime a gente coloca muita, né? Acaba não dando certo. Pronto. Aí você já jogou no pouco. Ai, que saco. Bom, gente, eu vou jogando aqui aos poucos e logo em seguida eu já volto. Tá dando quase certo, gente. Eu não coloquei mais depois que eu pausei. Porque eu tô pausando por causa que eu tô gravando pelo meu celular, então não é muito rápido, tá? Então vou colocar só mais um pouquinho. Até porque já tá dando quase certo. Quase no fim. O segredo é mexer. Quando tiver prontinho, eu já volto, tá? Bom, gente, já ficou boa. Ó, como ela tá bem bonita. Ó. E é isso. Ó, agora eu tô pensando. Nossa, então calma aí, tá vendo? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe o like. Se inscreva no canal caso não seja inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E é isso. Se vocês quiserem vídeo de amolecendo e mostrando todas as minhas slime, inclusive aquela caixa ali rosa é minha de slime. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. E desculpa por não estar postando vídeo essa semana, tá bom? Eu esqueci de falar isso.